Boa tarde a todos, que Deus abençoe, no nome do Senhor Jesus. Estou aqui para gravar mais um vídeo e nós vamos em frente com a palavra de Deus, com as verdades de Deus. Eu tenho falado a minha história, tenho relatado a minha história. Para você que ainda não me conhecem, eu sou o pastor Isael Moreira. Estive na Igreja Universal quase 16 anos. Tenho relatado a minha história em outros vídeos. E hoje eu trago aqui relatos de outras pessoas. Portanto, se você tem também a sua história, você deseja contar o seu relato, você pode mandar para o meu e-mail moreiraisael@yahoo.com.br. Se você assim preferir, manda então pelo WhatsApp 998 39 80 18 011, São Paulo, né? Eu vou estar contando o seu relato. Hoje eu estou trazendo aqui mais um relato de uma pessoa que acabou de mandar agora, chegou agora o relato desta pessoa. De repente você está perguntando: pastor, por que o senhor está fazendo vídeo de dentro do carro? Que eu estou aqui numa missão, vim aqui numa visita e o tempo está muito corrido, eu estou muito tarefado esses dias, então vou aproveitar aí os momentos, o tempo que eu tenho para estar fazendo os meus vídeos. Na é verdade, eu quero contar esse relato para ser postado ainda hoje, né? Assim que chegar minha residência, vou postar então no meu canal, no meu YouTube. Quero agradecer você que tem nos apoiado, tem nos ajudado, você tem curtido aí, tem deixado inscrito no meu canal os seus comentários. Deus abençoe tua vida, meu irmão. Estou orando por você. Então diz assim o relato desta pessoa. Diz assim: bom dia, pastor. Como eu te disse, eu sou mineiro de Belo Horizonte. Hoje eu moro em Macaé, Rio de Janeiro. Estive na Universal por um tempo, lá em Minas, até iniciei como candidato a obreiro, mas por causa de campanhas e mais campanhas, e tudo era motivo para falar que eu era do diabo, eu acabei ficando com problemas psicológicos. Tive que afastar da instituição para ter paz. Sei que muitos lá são realmente de Deus e sei que os obreiros dão suas vidas, mas vive sob pressão o tempo todo. Eu não aguentei a pressão e saí, mas muitos lá não saem por medo, ameaças de serem pegos pelo diabo. Ameaças essas vindo dos pastores, ou seja, da direção da igreja. Fiquei muito tempo abalado, com problemas nos pensamentos. Graças ao Senhor Deus, eu estou recuperado, sou cristão e sou batizado, mas por algum tempo eu não queria nem ouvir falar de igreja, mas nunca perdi a fé em Deus, graças a Deus, meu irmão. Ele diz assim: e que mais a minha intriga é que a gente vai para lá vazio, na esperança de paz e até mesmo de vida próspera, ou de saúde, e é preso pelo sistema e fica com problemas antes de ir para lá, sem contar com todo o dinheiro que a gente coloca lá. Nunca mais a gente vê ele e nada muda. A gente não reclama e deixa para lá por acreditar que é para a obra de Deus. Enfim, obrigado por você poder ouvir
nossas histórias. Afinal, é angustiante tudo que muitos têm passado lá, sem poder sair, com medo do inferno. Mas acho que isso já é uma estratégia deles para poder manter pessoas presas no sistema religioso deles. Ele fala: abraços, fica na paz. Qualquer pergunta que quiser fazer, estou aqui para responder. Meu irmão, Deus abençoe a tua vida, pelo teu apoio, por você estar nos ajudando a levar as verdades de Deus. Está aí mais um relato. Se você também tem o seu relato e você deseja contar o seu relato, manda para o meu e-mail moreiraisrael@yahoo.com.br, ou então você pode fazer um áudio, pode gravar um áudio, mandar para o meu WhatsApp 011 998 39 80 18. É exatamente isso que eu contei aqui, o relato desse amigo, que acontece dentro da igreja. O sistema religioso, eles prendem as pessoas pelo sistema religioso, usando aí, né, a palavra de Deus distorcida, colocando medo nas pessoas, usando o diabo, colocando medo nas pessoas, para as pessoas ficarem presas ao sistema. E ele fala uma parte aqui no relato interessante: as pessoas vão à procura de paz. Quando você vai numa igreja, né, você vai procurando paz para o seu coração. Você vai procurando ali a felicidade. Mas às vezes você encontra pessoas que aproveitam da tua fé, aproveita da falta de conhecimento, de repente, que você tem nas escrituras, na palavra de Deus. Você acaba sendo enganado por essas pessoas, pelo sistema religioso. O sistema religioso acaba com a vida das pessoas, aprisiona as pessoas, né? Esse sistema religioso, ele tira o que as pessoas têm. E quando ele fala do dinheiro, às vezes as pessoas acreditam em fazer campanha, dar o dinheiro, fazer os propósitos, fazendo ali os votos, dando ali o seu dinheiro, que vai ter as bênçãos de Deus, que vai ser atendido por Deus, que vai ter resposta de Deus. Eu digo para você, meu irmão, você não deve dar o seu dinheiro, nenhuma instituição. Sabe por quê? Porque o Senhor Jesus, ele não pediu dinheiro do jovem rico. Vou ler para você, está fazendo eu lembrar, Espírito Santo, fazendo eu lembrar da passagem do jovem rico. Vamos aqui na Bíblia, na palavra de Deus. Vamos lá? Aqui eu tenho a minha Bíblia. Anda comigo, né? A palavra de Deus. Glória a Deus. Aqui em Mateus capítulo, 19. Mateus capítulo 19. Você pode ver aí na sua Bíblia. Mateus capítulo 19, versículo 16. Ele fala: o jovem rico. O jovem rico, né? Estou aqui, tá tempo hoje em São Paulo, está nublado, pouco sem sol. Daqui a pouco vai vir chuva, né? Mas eu vou terminar aqui o relato para vocês, tá bom? Ele diz assim, ó: e eis que alguém, aproximando-se, lhe perguntou: mestre, que farei eu de bom para alcançar a vida eterna? Respondeu, presta bem atenção nas perguntas, nas respostas. Você tem que entender a palavra de Deus. Se você ler a Bíblia, você não meditar, não procurar entender, você não vai compreender. Você não vai entender o que Deus está falando. Aí fica fácil para os cães golosos, os enganadores, os manipuladores, os roubadores de Deus, distorcer a palavra, enganar você. Você é uma presa fácil quando você não conhece a palavra de Deus. Ele diz assim, ó: respondeu-lhes Jesus: por que me perguntas acerca do que é bom? Bom, só existe um. Se queres, porém, entrar na vida, guarda os mandamentos. Jesus disse para ele: bom,
Eu não sou bom. Bom só existe um, que é Deus. Se você quer entrar na vida eterna, guarda os mandamentos. Olha só. Ele respondeu. E ele lhe respondeu: quais? Respondeu Jesus: não matarás, não adulterarás, não furtarás, não dirás falso testemunho, honra teu pai e a tua mãe, amarás o teu próximo como a ti mesmo. Replicou-lhe o jovem: tudo isso tenho observado. Que me falta ainda? Disse-lhe Jesus. Ele fez outra pergunta para Jesus. Ele disse para Jesus: tudo isso eu tenho observado. Tudo que o Senhor citou aí, dos mandamentos de Deus, eu tenho observado. Tenho guardado, Senhor, tenho feito. Aí ele fala: me falta ainda mais alguma coisa? Respondeu, disse assim, ó. Disse-lhe Jesus: se queres ser perfeito, vai, vende os teus bens, dá aos pobres, e terás um tesouro no céu. Diz assim: depois vem e segue-me. Presta bem atenção nesta resposta de Jesus. O que Jesus disse para ele: se você tem o seu dinheiro, você quer dar o seu dinheiro, eu falo para você, está aí dentro da Igreja Universal do Reino de Deus, membro obreiro dentro da Igreja Universal do Reino de Deus, ou você, qualquer outra instituição dessas aí que pede dinheiro. Pede dinheiro e faz campanhas, mais campanhas, fogueira santa, mais fogueiras santas, e aquela pedição de dinheiro todo dia. Eu digo para você, é o que Jesus está dizendo: você quer dar o seu dinheiro? O que Jesus falou para o jovem rico? Vai, vende os teus bens, e dá para quem? Aos pobres. Jesus manda você dar o seu dinheiro a quem? Aos pobres, porque Jesus não quer o seu dinheiro. E no reino de Deus você não vai entrar lá com dinheiro. Você não precisa pagar para ter, com dinheiro, para ter a sua salvação. Ou seja, pensa comigo. Vamos raciocinar, meus irmãos, para que você não seja enganado mais por esses manipuladores. Se para alcançar a salvação o preço não é com dinheiro, imagina outras coisas aqui da terra. Você tem que pagar para receber? Você tem que fazer voto com dinheiro para você receber uma graça de Deus? Se para entrar no reino de Deus, que é a bênção maior de todas elas, a maior bênção é a salvação, é alcançar o reino de Deus, você não tem que pagar, não é pago com dinheiro? Imagina aqui na terra, um milagre aqui que você precisa. Então, Jesus não pediu o dinheiro dele para ele. Então, o dinheiro que Jesus manda você fazer, o dinheiro é seu. O dinheiro é seu. O dinheiro é seu. Você quer dar seu dinheiro, mas que não dá nenhuma instituição. Dá aos pobres. Você quer ajudar alguém? Você quer se fazer da sua riqueza que você tem? De repente, você é aquela pessoa que tem muito dinheiro, não sabe o que faz com o seu dinheiro, que daí a pouco você vai morrer, não sabe o que faz com tanto dinheiro. Você não tem aonde gastar o seu dinheiro. Pega e dá aos pobres. Ajuda os necessitados. Jesus manda você ajudar os pobres. Se agora, eu imagino, aqui comigo, se um desses que nós temos aqui hoje, esses líderes religiosos, dessas maiores igrejas evangélicas, uma delas é Universal, e outras demais. Nós estamos falando da Universal. Se esse jovem rico tivesse ido até um pastor desse, até um bispo desse, até um apóstolo desse, nos dias de hoje, você acha que ele ia mandar o jovem rico vender os seus bens e dar aos pobres? O que você acha que ele ia falar? O que você acha que eles iam falar? Ia falar: vende tudo, faz a fogueira santa. Vende tudo e põe no altar. Para você alcançar o reino de Deus, ter uma bênção de Deus, vende tudo e doa à igreja, à instituição. Jesus não mandou o jovem rico levar o dinheiro para o templo. Ah, mas não tinha igreja?
Tinha o templo. Existia o templo de Deus naquela época. Jesus poderia muito bem pedir para ele: olha, vende tudo, pega o seu dinheiro e doa lá no templo. Não. Jesus diz: vende o que você tem, a sua riqueza, e distribua aos pobres. E dá aos pobres. Então Jesus manda dar aos pobres. Meu irmão, em vez de você ficar dando dinheiro e dinheiro nessas igrejas, ajuda quem necessita. Ajuda alguém, né? Paga uma conta de alguém, de um parente seu, de um amigo seu. Vai numa entidade carente que precisa de alimento, de roupa. Compra um monte de roupa e doa. Alimento, comida e doa. Visita uma pessoa que você conhece, está passando necessidade, desempregado, faltando alimento dentro de casa, passando por necessidade, falta de comida, e doa esse dinheiro, essa comida. Jesus mandou dar aos pobres. O dinheiro é para dar aos pobres, não para dar na igreja. Se você dá na igreja, eles vão usar o seu dinheiro. Eles vão pegar o seu dinheiro. Eles vão usar o seu dinheiro com coisas ilícitas. Eles vão beber cachaça com seu dinheiro. Eles vão para boate com seu dinheiro. Eles vão se luxar com seu dinheiro. Eles vão comprar empresas com seu dinheiro. Eles vão se enriquecer mais e mais e mais. O sistema religioso é isso. O sistema religioso quer o dinheiro. Quer as pessoas dentro da igreja para ter o dinheiro. Para ter aquelas pessoas, levar elas a dar o dinheiro. Eu dou um conselho para você. Não sai da instituição onde você estiver. A não ser se você quiser sair. Se você quiser sair também pode sair, não tem problema nenhum. Vai para outra, vai para a igreja que você quiser. Não tem problema nenhum. Mas não dê mais o seu dinheiro. Pega o seu dinheiro, compra o alimento da tua casa. Porque tem gente, estou falando isso porque eu fui pastor. Tem gente que deixa de comer, deixa de comprar o seu alimento, comprar a sua roupa para poder dar na igreja. A igreja não precisa do seu dinheiro. Eles já têm muito, já tem bastante. Ah, mas meu pastor aqui da minha igreja, do meu bairro, falou que precisa pagar aluguel. Ele não precisa do seu dinheiro para pagar aluguel. Essas igrejas grandes aí, elas já têm muito dinheiro. Elas não estão pagando aluguel porque não é porque não tem dinheiro. É porque eles estão desviando o dinheiro. Só eles vendem as empresas deles e pagam o aluguel com o dinheiro. Mas não, eles querem que você faça. Quer que você venha dar tudo. Quer que você venha dar tudo que você tem. Quer que você venha desfazer tudo que você tem e dar. Então, meu irmão, minha irmã, não dê dinheiro. Jesus não mandou você dar o dinheiro na igreja. Ele mandou jovem rico vender e dar aos pobres. Ele diz assim, ó: e vem e segue-me. Tendo, porém, o jovem rico ouvido esta palavra, retirou-se triste, por ser dono de muitas prosperidades. O jovem rico, ele não deu, ele não fez o que Jesus mandou. E de repente, você tem feito coisas que não é Jesus que tem mandado você fazer. Não é Deus que está mandando você fazer. Fogueira santa, não é Deus que está mandando você fazer. Vai vir mais uma fogueira santa. Monte Sinai. Cuidado com o que você vai fazer com o seu dinheiro. Você vai dar, sabe o que vai acontecer? Você vai ficar sem ele. Você vai ficar sem ele porque Deus não vai te abençoar. Deus não vai. Você não tem a promessa de Deus sobre o seu dinheiro. Não é bíblico. Isso é antibíblico. Não caia na lábia desses cães golosos. Não é verdade? Então, eu quero aqui chamar a sua atenção. Se você doou, fez uma doação, você tem que comprovar que você doou. Seu carro, sua casa, seus bens, você fez doação, transferência bancária, você tem um comprovante para a instituição. Qualquer instituição, você fez também com cheque, você tem a xerox do cheque, você tem alguma prova que você doou algum bem. Nós temos o nosso advogado. Meu advogado vai entrar, vai fazer a petição. Dá uma parada aqui. Passou um carro aqui fazendo barulho, eu dei uma pausa aqui, né? Voltei. Então, nosso advogado, doutor Ricardo, ele vai entrar na justiça
para obter os teus bens de volta. Se você deseja ter os teus bens de volta, pastor, o que eu vou fazer com meus bens que eu pegar de volta? Você pode doar para alguém, faz o que Jesus mandou, doa aos pobres, se você quiser. Se não, é seu, entendeu? E ele não vai cobrar nada de você, gratuitamente. Então, eu quero que você entre em contato comigo no WhatsApp 011 998 39 8018. Aqui fica mais um vídeo. Nós vamos em frente. Vamos com as verdades de Deus. Que Deus abençoe a todos. Agora chegou a hora da minha visita. Deus abençoe a todos no nome de Jesus. Forte abraço. Se gostou desse vídeo, dê aí o seu ok, inscreva aí no meu canal e nós vamos em frente com as verdades de Deus. Forte abraço. Fica com Deus.